No vídeo de hoje abordaremos a Embraer Defesa atuando em transformação de veículos 4x4 para o Exército Brasileiro. A Embraer atuando em veículos pode soar um pouco estranho, mas a Embraer Defesa não só atua no setor aéreo de defesa como atua em outras áreas do segmento, entre elas a terrestre e a marítima. Recentemente o programa Cisfron adquiriu um total de 109 veículos de transporte tipo Marroá, veículos esses fabricados pela Agrale. Após passar por essa especialização, os veículos Marroá serão armazenados na Companhia de Abastecimento do 2º Batalhão de Abastecimento e no Arsenal de Guerra de São Paulo. A princípio, esses veículos serão destinados para reequipar e modernizar a 13ª Brigada de Infantaria Motorizada e a 18ª Brigada de Infantaria de Fronteira. No meio do ano de 2024 já estava programado a entrega de 18 viaturas Agrale Marroá que após modificações serão utilizadas pelo Sistema de Comando e Controle do Comando Militar Ocidental. O Agrale Marroá é uma viatura desenvolvida no Brasil para uso militar, destinada para transporte de pessoal ou carga em qualquer terreno onde a força, a confiabilidade e a segurança são seus maiores atrativos. O veículo Agrale Marroá é produzido de 2004 até a presente data, com várias versões do veículo existente a fim de atender diversas atividades de rotina do Exército Brasileiro. Obrigado por assistir o vídeo até aqui, aguarde agora a próxima notificação que chegará em breve. Até mais!